Bom, e a BR-316, na região de Picos, sofreu interdição total no último sábado após um acidente com um veículo que transportava uma pá eólica, que é uma espécie de hélice, daquelas que ficam naquelas torres gigantes de geração de energia e que funcionam com a força do vento. Bom, nosso correspondente para a região sul do estado, Clebson Lustosa, está em Picos e tem mais informações para a gente. Oi, Clebson, eu vi a imagem que você mandou para a gente, eu já vi de perto também. Realmente é uma hélice gigantesca, acho que atravessa assim a BR, atravessa as três BRs juntas, né? Fala para a gente, ainda está interditada a BR? Isso, Nayara, não. A interdição à pista já foi liberada. Bom dia para você e para todo mundo que acompanha o Notícia da Manhã. Nayara, é gigantesca. A nossa equipe teve ontem à tarde lá no local do acidente e chama a atenção o tamanho dessa pá eólica. São aproximadamente 90 metros de comprimento e só aquela peça que você está vendo aí nas imagens, ela pesa aproximadamente 27 toneladas. E esse motorista de 46 anos que saiu ileso desse acidente, não teve a identidade revelada, no sábado pela manhã, agora por volta pouco mais de 9 horas da manhã, ele tentou fazer uma conversão saindo da BR-020 para acessar a BR-316. Ele vinha de Caucaia, no Ceará, e tinha como destino a cidade de Feira de Santana, na Bahia. E ao fazer essa conversão, o veículo dele acabou tombando, interditando totalmente esse acesso da BR-316. Claro, gerando muito transtorno, muita dor de cabeça, porque como a gente falava anteriormente, na semana passada, a BR-316 aqui em Teresina, ela integra várias BRs que corresponde ao segundo maior entroncamento rodoviário do Nordeste. Ou seja, diariamente, centenas de veículos pesados que cortam o Nordeste passam aqui pela região de Picos. E assim, foram mais de 30 horas de interdição da BR, uma verdadeira força-tarefa junto com a Polícia Rodoviária Federal, a empresa responsável pela pá eólica que era do Ceará, e até mesmo a empresa de distribuição de energia do Piauí, a Equatorial Piauí, também fez parte desse trabalho de remoção da pá eólica. Porque o acidente aconteceu bem embaixo de uma rede de alta tensão na BR e para fazer a retirada da pá, foi preciso também suspender por alguns minutos essa distribuição de energia. Algo que não comprometeu o acesso, a distribuição de energia para as cidades que passam aqui na região de Picos. O acidente aconteceu, como eu falei, pouco depois de 9 horas da manhã do sábado e a pá só conseguiu ser retirada, o veículo só conseguiu ser destombado pouco depois de 3 horas da tarde de ontem, no domingo. Ou seja, foram mais de 30 horas de interdição. Todas as BRs, a 020, a 316, elas ficaram com quilômetros enormes de congestionamento de veículos, de carga pesada. Alguns veículos transportavam, inclusive, um material vivo. Teve um senhor que eu conversei que ele transportava ovos fecundados para incubação com destino ao norte do país e o medo dele era que essa carga se perdesse. Depois de 30 horas desse trabalho intenso, finalmente o veículo conseguiu ser destombado, a pá eólica conseguiu ser retirada. Claro, com a ajuda de guindastes também gigantescos. Um desses guindastes, Nayara, ele foi trazido da cidade de Marcolândia. Como você bem conhece, lá em Marcolândia, Simões, a gente encontra parques eólicos de distribuição de energia renovável aqui na região de Picos. E foi de lá de Marcolândia, do Parque Eólico Ventos do Araripe, que um desses guindastes foi trazido para conseguir fazer o destombamento do veículo. Depois de muita dor de cabeça, a pista foi liberada e todo mundo conseguiu seguir o seu destino.